verificar. São rimas cruas, tu nas tuas argumenta. Energia, movimento, é a comida que movimenta. Pensa porque é desastar, diz acompanhar. Para estarmos juntos na amizade, tu se identificar. São rimas cruas, tu nas tuas argumenta. Energia, movimento, é a comida que movimenta. E quando tudo fica curvo e eu penso novamente em situações antigas, atitudes e muita gente. Relações perdidas, essas ficarão para sempre. Na nostalgia da verdade que nunca mente. Como o ídolo e do tempo, acerto perto, fica longe. Como um monstro se esconde nos dias de hoje, onde podes oferecer e até vender o que é roubado. Mas se és de confiança, até podes levar fiado. A minha vida gira num mundo que já foi girado. Mas nem por isso sou pai e acabo por já começado. Não prometo, sem promessa, em evolução. A mim não pesa, não quero andar depressa. Para depois escorregar, é claro, como ao céu. E eu levanto as mãos àquele no momento de alegria que jamais quero perder. Tento inspirar a vida no melhor sonho que já tive. Mas no primeiro juiz, a vida é ilusão. Pouca gente sonha receando a solidão. A gravata? Azul. Porta-te bem. Está logo, não é? Vai correr bem o reunião, vais ver. Thank you.
conceito de uma história, ela não faz parte da palha. É a paz que se espalha, mais um dia de batalha. Hora do pequeno almoço, tudo em cima da toalha. Mas é uma vida presa em cima do fio da navalha. É uma pedra da muralha que aguenta as de cima, rima que completa o verso. É a voz que não desafina na rotina de uma vida que domina uma sina. Ela é sol que ilumina quando afastas a cortina. É bonita e transmite ser uma mulher madura. Atrás de uma vida dura, dura uma vida pura. Mantém a postura meiga, ela não tem armadura. Só segura na fotografia que tem na moldura. Num decote sensual não se vê ouro nem prata. Já vai longe aquela data, insegura mas sensata. Veste a bata e trata da casa do magnata. Despede-se com um beijo ajeitando-lhe a gravata.